nessa vida sacerdotal, que não é fácil ser sacerdote, perseverar até o fim. Não é fácil, não. Com a mesma disposição, com o mesmo fervor, com a mesma piedade, com a mesma garra, não é fácil. Também não é fácil viver no convento, lá no preso, lá dentro, muito não. Como aquele convento que eu visitei, uma trapa, na porta está escrito assim: se é duro viver aqui, é doce morrer aqui. É isso mesmo. Se a vida do sacerdote às vezes é dura, é pesada, é monótona, se a gente não der um cunho de piedade, a gente entra na sídia, que é a pior desgraça que pode ter do padre. Acostuma com tudo, com a missa, com o sacramento, com tudo, e vai levando, com a expressão, desculpa aí, popular, com a barriga, as coisas de Deus. É a pior coisa que pode existir nesse mundo, para o cristão e sobretudo para o padre, é a sídia, quer dizer, a tibieza, a frieza. Hoje é que nós vemos, infelizmente, no clero, nos padres, a moleza, a frieza, as tibações, aí, com tanta coisa que podíamos citar, mas o tempo não permite. Então, no céu tem muitas moradas, mas todos serão felizes no céu. Agora, comparando, falando sobre o padre, e agora um que se converte na última hora, um que vive desse jeito, outro vive desse jeito, vai ter a mesma glória lá? Não. Cada um tem a glória conforme os seus merecimentos, conforme a sua proximidade com Deus. Quanto mais vive próximo de Deus, mais perto de Deus, mais feliz será no céu. Por exemplo, você pega um Didal, enche de água, coloca aqui. Pega um copo grande como esse, enche de água, esvaziar um pouco, cheio de água. Pega um pote, enche de água. O Didal não vai ter inveja do copo, porque ele tem mais água, porque o Didal está satisfeito, está cheio, está pleno de água. Eu tenho água suficiente. O copo está cedo com ele, porque o copo está cheio. O copo não vai ter inveja do pote, porque o pote é grandão, está cheio de água. Cada um está dentro da sua plenitude, dentro da sua capacidade. A recepção é essa, então ele está contente, satisfeito. Bom, vamos passar agora para um campo mais concreto, humano. Almocei num restaurante, uns tempos aí, esses serve-serve, depois pesa o quilo, né? Pesa quanto comeu, que eu acho muito lógico isso aí, a gente paga o que come. Esse negócio de banices aí, você come um pouquinho, paga, serve. Servi minha comidinha, outro serviu, fomos lá para pesar, filho, na minha frente tinha um senhor, um prato bem respeitável. Pôs lá, pesou, deu um quilo. Olhei para o meu assim, nossa, o meu deve dar umas 800 gramas, 100 gramas. Pesou um quilo. Pesou o meu, deu 400 gramas. 400 gramas. A prova que, olha aqui, a prova que é 400 gramas. Sim. Depois foi na mesa, sentou. E ele devorou o quilo. As miligramas, rápido, terminou, contou. Eu terminei as minhas 400 miligramas. Eu fiquei, não fiquei com inveja dele, porque ele pagou um quilo, eu paguei 400 gramas, paguei menos. Comeu mais, mas eu estava contentíssimo. A minha cota era essa, estava satisfeito. E ele também ficou satisfeito, embora eu tinha comido duas vezes e meia a minha comida. Mas ele está também satisfeito. Exemplos muito materiais, muitas coisas assim, mas no céu é assim também. Quanto mais próximo de Deus nesse mundo, mais próximo de Deus lá no céu. Quanto mais você tem uma vida cristã, autêntica, mais feliz será no céu. Então vamos aproveitar nosso tempo. Porque lá depois não tem mais tempo, não. Depois sair desse mundo não tem mais tempo, não poder mais merecer, nem para nós, nem para os outros. Vamos aproveitar nosso tempo.
Tudo que não seja isto, lutar pela nossa felicidade eterna, para amar a Deus sobre todas as coisas e ao nosso próximo, a nós mesmos, tudo é perca de tempo. Tudo de São Paulo, mais forte ainda. Tem mania de dizer que eu falo muito forte nas minhas pregações, etc. Eu estou falando, tudo isso é perca de tempo. E São Paulo diz, tudo isso é esterco. Mais forte do que eu. Ninguém vai xingar São Paulo, não. Mas xinga a mim. Tudo isso é esterco. É o próprio Jesus Cristo. E Jesus Cristo é mais ainda. Afasta-te de mim. Afasta-te de mim. Então nós estamos nesse mundo para ganhar o céu. O resto é resto, meus irmãos. Não interessa nada mais. Então o Davi é um exemplo para nós. Falou que eu conheci há 60, 70 anos atrás. O primeiro padre que morre, foi o primeiro padre ordenado por mim. Quando eu ordenei, eu tinha 8 anos de bispo. Ele é o primeiro a morrer também. Morrer para esse mundo aqui. Mas a morte é fechar-se uma porta para esse mundo e abrir a porta da eternidade. Não é morte, é vida, é um translado. Como nós rezamos na missa dos defuntos, o texto em latim é opere loro sequuntur illos, missa do a missa do texto do latim oficial. Só que acompanhará o morto as boas obras, só, mais nada. Boas obras. Então aproveitemos para colocar as nossas boas obras, nossa economia, não na Caixa Econômica, no Banco do Brasil, ou no Bradesco, onde for, mas lá no céu, que nosso Senhor fala assim, coloque aqui em cima seus tesouros, as boas obras. Porque lá, aqui, nosso Senhor diz aqui, nosso Senhor diz assim, porque aqui na minha casa não tem ladrão, não tem traça que corrói as coisas, não tem ferrugem que acaba com as coisas. Então não vamos ser bobo, não, vamos colocar as coisas lá no céu. São Paulo diz, tenhamos os pés aqui na terra, o chão, mas nosso coração deve estar sempre lá em cima, pé no chão e coração no céu. É isso que nós rezamos na missa todos os dias, não é isso? Corações ao alto, nós já os temos para o Senhor, de boca, pelo menos de boca falam, nós já temos para o Senhor. Sabe que você tem meu coração voltado para Deus constantemente? Hoje é o tempo, porque nós fomos criados para lá, para cima. Na ascensão, nosso Senhor não desceu, não foi nem de lá, nem de lugar a todos nós. Então, olhemos sempre para o céu, tenhamos esse nosso pensamento sempre lá no nosso destino eterno. Nós somos feitos para Deus. Oxalá um dia todos nós nos encontremos lá. Encontremos na casa do Pai, para cantarmos a glória de Deus, Pai, Filho e Espírito Santo. Amém. Creio em Deus Pai, Todo-Poderoso, Criador do céu e da terra, e em Jesus Cristo, seu único Filho, nosso Senhor, que foi concebido pelo poder do Espírito Santo, nasceu da Virgem Maria, padeceu sob Pôncio Pilatos, foi crucificado, morto e sepultado, desceu à mansão dos mortos, ressuscitou ao terceiro dia, subiu aos céus, está sentado à direita de Deus Pai Todo-Poderoso, de onde há de vir julgar os vivos e os mortos. Creio no Espírito Santo,
na Santa Igreja Católica, na comunhão dos santos, missão dos pecados, na ressurreição da carne, na vida eterna. Amém. Elevemos ao Pai os nossos pedidos, Ele que está atento às nossas necessidades. Pelo vosso servo, o Padre Davi Delgado, que seja conduzido pelas mãos dos anjos à vida eterna, ao convívio dos vossos eleitos aqui na terra, foi exemplo de santidade, amor, humildade, fidelidade, nós vos pedimos. Senhor, escutai a nossa prece. Por esta santa assembleia que, reunida com fé, devoção, amor a Deus, rezaram pelo Padre Davi, nós vos pedimos. Senhor, ouvai a nossa prece. Pelo sacerdócio de quase 45 anos de Padre Davi, dedicado à nossa comunidade paroquial, Nossa Senhora das Graças, nós vos pedimos. Senhor, escutai a nossa prece. Pelo Santo Padre, o Papa Francisco, pelo nosso Bispo Dom Giovanni e todo o clero, com todo o povo de Deus, confiados a seus cuidados, nós vos pedimos. Senhor, escutai a nossa prece. Ouvi, ó Pai, os nossos pedidos, nós vos pedimos por Jesus Cristo, que vive e reina para sempre. Amém. Liturgia Eucarística. Quem nos separará? Quem vai nos separar do amor de Cristo? Separará se Ele é por nós, quem será contra nós? Quem vai nos separar do amor de Cristo? Quem será? Nem a espada, o perigo, nem os erros do meu criaturas, nem a condenação. Quem nos separará? Quem vai nos separar do amor de Cristo? Quem nos separará se Ele é por nós? Quem será contra nós? Quem vai nos separar do amor de Cristo? Quem será? Nem a vida, nem a morte, a tristeza ou a aflição, meu passado, nem o presente, o futuro, nem opressão. Separará? Quem vai nos separar do amor de Cristo? Quem nos separará se Ele é por nós? Quem será contra nós? Quem vai nos separar do amor de Cristo? Nem alturas, os abismos, nem tampouco a perseguição, nem angústia, dor ou fome, nem a tribulação.
quem nos separará? Quem vai nos separar do amor de Cristo? Quem nos separará? Se Ele é por nós, quem será? Quem será contra nós? Quem vai nos separar do amor de Cristo? Quem será? Nem a vida, nem a morte, e a tristeza ou a aflição, meu passado, nem o presente, o futuro, nem opressão. Quem nos separará? Quem vai nos separar do amor de Cristo? Quem nos separará? Se Ele é por nós, quem será? Quem será? Quem será? Nem alturas, nem abismos, nem tampouco perseguição, angústia, dor ou fome, nem a tribulação. Quem nos separará? Quem vai nos separar do amor de Cristo? Quem nos separará? Se Ele é por nós, quem será? Quem será contra nós? Quem vai nos separar do amor de Cristo? Quem será? Orai, irmãos e irmãs, para que o nosso sacrifício seja aceito por Deus Pai Todo-Poderoso. Receba, Senhor, por Tuas mãos este sacrifício, para a glória do Seu nome, para o nosso bem e de toda a Santa Igreja. Concedei, ó Deus Todo-Poderoso, que o Padre Davi, graças a este sacrifício, este santo sacrifício, contemple claramente no céu os mistérios que celebrou na terra. Por Cristo nosso Senhor. Amém. O Senhor esteja convosco. Ele está no meio de nós. Corações ao alto. O nosso coração está em Deus. Demos graças ao Senhor nosso Deus. É nosso dever e a nossa salvação. Na verdade é justo e necessário. É nosso dever e salvação dar-vos graças sempre em todo lugar. Senhor Pai Santo, Deus Eterno e Todo-Poderoso, por Cristo Senhor nosso. Nele brilhou para nós a esperança da feliz ressurreição. E aos que a certeza da morte entristece, a promessa da imortalidade consola. Senhor, para os que creem em vós, a vida não é tirada, mas transformada. E desfeito nosso corpo mortal, nos é dado, nos céus, um corpo imperecível. E enquanto esperamos a realização de vossas promessas, com os anjos e com todos os santos, nós vos aclamamos cantando a uma só voz. Santo, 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 Senhor Deus do universo, o céu e a terra proclamam a vossa glória. Hosana nas alturas, hosana, hosana nas alturas, hosana. Bendito aquele que vem em nome do Senhor, bendito aquele que vem em nome do Senhor. Hosana nas alturas, hosana, hosana nas alturas.
Hosana. Na verdade, ó Pai, vós sois santo e fonte de toda a santidade. Santificai, pois, estas oferendas, derramando sobre elas o vosso Espírito, a fim de que se tornem para nós o corpo e o sangue de Jesus Cristo, vosso Filho e Senhor nosso. Santificai nossa oferenda, Senhor. Estando para ser entregue e abraçando livremente a paixão, ele tomou o pão, deu graças e o partiu, e deu a seu discípulo, dizendo: tomai todos e comei, isto é o meu corpo que será entregue por vós. Do mesmo modo, ao fim da ceia, ele tomou o cálice em suas mãos, deu graças novamente e o deu a seu discípulo, dizendo: tomai todos e bebei, este é o cálice do meu sangue, o sangue da nova e eterna aliança, que será derramado por vós e por todos para a remissão dos pecados. Fazei isto em memória de mim. Eis o mistério da fé. Anunciamos, Senhor, a vossa morte e proclamamos a vossa ressurreição. Vinde, Senhor Jesus. Celebrando, pois, a memória da morte e ressurreição do vosso Filho, nós vos oferecemos, ó Pai, o pão da vida e o cálice da salvação. E vos agradecemos, porque nos tornaste dignos de estar aqui na vossa presença e vos servir. Recebei, ó Senhor, a nossa oferta. E nós vos suplicamos que, participando do corpo e sangue de Cristo, sejamos reunidos pelo Espírito Santo num só corpo. Fazei de nós um só corpo e um só Espírito. Lembrai-vos, ó Pai, da vossa Igreja, que se faz presente pelo mundo inteiro. Que ela cresça na caridade com o Papa Francisco, com o nosso Bispo Giovanni e todos os ministros do vosso povo. Lembrai-vos, ó Pai, da vossa Igreja. Lembrai-vos do vosso Filho, Davi Delgado Cordeiro, que hoje chamastes deste mundo à vossa presença. Concedei-lhe que, tendo participado da morte de Cristo pelo batismo, participe igualmente da sua ressurreição. Concedei-lhe e contemplai a vossa face. Lembrai-vos também dos nossos irmãos e irmãs que morreram na esperança da ressurreição e de todos os que partiram desta vida. Vamos lembrar dos sacerdotes, sobretudo aqueles que faleceram aqui nessa diocese, os religiosos, os bispos que trabalharam também nesse regional. Acolhei-os todos eles junto a vós na luz da vossa face. Lembrai-vos, ó Pai, dos vossos filhos. Enfim, nós vos pedimos, tende piedade de todos nós e dai-nos participar da vida eterna com a Virgem Maria, Mãe de Deus, com São José, seu castíssimo esposo, com os santos apóstolos e todos os que neste mundo vos serviram, a fim de vos louvarmos e glorificarmos por Jesus Cristo, vosso Filho. Concedei-nos o convívio dos eleitos. Por Cristo, com Cristo e em Cristo, a vós, Deus Pai Todo-Poderoso, na unidade do Espírito Santo, toda honra e toda glória, agora e para sempre. Amém. Obedientes à palavra do Salvador e formados por seu divino ensinamento, ousamos rezar. Pai nosso que estais no céu, santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino. Seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso de cada dia nos dai hoje.
perdoai-nos as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. E não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Livrai-nos de todos os males, ó Pai, dai-nos hoje a vossa paz. Ajudados pela vossa misericórdia, sejamos sempre livres do pecado e protegidos de todos os perigos, enquanto vivendo a esperança, guardamos a vinda do Cristo Salvador. Vosso é o reino, o poder e a glória para sempre. Senhor Jesus Cristo, seja aos vossos apóstolos, eu vos deixo a paz, eu vos dou a minha paz. Não olhei os nossos pecados, mas a fé que anima a vossa igreja. Dá-lhe segundo o vosso desejo a paz e a unidade. Vós que sou Deus com o Pai e o Espírito Santo. Amém. A paz do Senhor esteja sempre convosco. O amor de Cristo nos uniu. Cordeiro de Deus, que tirais o pecado do mundo, tende piedade, Cordeiro de Deus. Tende piedade, Cordeiro de Deus, que tirais o pecado do mundo. Dai-nos a paz, dai-nos a paz, dai-nos a vossa paz, dai-nos a paz. Eu sou o pão vivo que desceu do céu. Se alguém come deste pão, viverá eternamente. Eis o Cordeiro de Deus, que tira o pecado do mundo. Senhor, eu não sou digno de que entreis em minha morada, mas dizei uma palavra e serei salvo. De suor sobre o barco em alto mar, o céu começa a clarear, a tua rede está vazia, mas a voz que te chama te mostrará um outro mar, e sobre muitos corações tua rede lançará. Doa, doa a tua vida como Maria aos pés da cruz, e serás servo de cada homem, servo por amor, sacerdote da humanidade. Caminhavas no silêncio, esperando além da dor, que
a semente que tu lançavas num bom terreno germinasse. Mas o coração exulta, porque o campo já está dourado, o grão maduro pelo sol no celeiro pode entrar. Doa, doa a tua vida como Maria aos pés da cruz, e será servo de cada homem, servo por amor, sacerdote da humanidade. Doar a tua vida como Maria aos pés da cruz, e serás servo de cada homem, servo por amor, sacerdote da humanidade. Uma noite de suor sobre um barco em alto mar, o céu começa a clarear, a tua rede está vazia, mas a voz que te chama te mostrará um outro mar, e sobre muitos corações tua rede lançará. Doa, doa a tua vida como Maria aos pés da cruz, e serás servo de cada homem, servo por amor, sacerdote da humanidade. Da praia, somente queres que eu te siga, a sorrir, pronunciaste meu nome lá na praia. Eu deixei o meu barco a ti, buscarei outro mar. Tu sabes bem que meu barco pago, Senhor, tu me olhaste nos olhos. Buscarei outro mar. Tu minhas mãos solicitas, meu cansaço que a outros descanso, Senhor, tu me olhaste nos olhos. Pronunciaste meu nome lá na praia. Eu larguei o meu barco, Senhor, tu me olhaste nos olhos a sorrir, pronunciaste meu nome lá na praia. Eu larguei o meu barco junto.
buscarei outro mar. Oremos. Tendo recebido, ó Deus, o sacramento que nos salva, imploramos vossa clemência por vosso servo, Padre Davi, para que alimenteis da plena realidade no céu aquele que constituíste dispensador dos vossos mistérios na terra. Por Cristo nosso Senhor. Amém. Que o Senhor envie muitos operários para a messe. A messe é grande e poucos são os trabalhadores. Que Padre Davi, do Reino dos Céus, interceda para que muitas vocações desta paróquia, desta comunidade, possam surgir. Enviai, Senhor, operários. Enviai, Senhor, muitos operários para a vossa messe, pois a messe é grande, Senhor, e os operários são poucos. Nosso irmão, Padre Davi, adormeceu na paz de Cristo. Unidos na fé e na esperança da vida eterna, encomendemo-lo à misericórdia infinita de Deus, nosso Pai, intercedendo por ele com a nossa oração fraterna. À mesa do Senhor, seja agora admitido à mesa dos filhos de Deus no céu e tome parte na herança eterna dos santos. E também por todos nós, que sentimos a tristeza dessa separação, oremos ao Senhor para que possamos um dia, juntamente com os nossos irmãos que já partiram deste mundo, ir confiadamente ao encontro de Cristo, quando Ele, que é a nossa vida, aparecer na sua glória. Momento de silêncio, oração silenciosa. Pelo batismo, Padre Davi tornou-se verdadeiramente filho de Deus, membro de Cristo ressuscitado e templo do Espírito Santo. A água que agora vamos derramar sobre o seu corpo, recorda-nos essa admirável graça batismal que o preparou para ser concidadão dos santos no céu. O incenso que vamos perfumar os seus despojos está será símbolo da sua dignidade de templo de Deus. O Senhor aumente em nós a esperança de que este nosso ressuscitará gloriosamente com Cristo. Santo vem.
certezas vem iluminar. Vem Espírito Santo, seu auxílio, santos de Deus, vinde ao seu encontro, anjos do Senhor, recebei a sua alma, levai-a à presença do Senhor. Receba-te, Cristo, que te chamou, conduza-te os anjos ao paraíso. Recebe a sua alma, levai-a à presença do Senhor. Dai-lhe, Senhor, o eterno descanso, nos esplendores da luz perpétua. Receba sua alma, levai-a à presença do Senhor. Nós vos encomendamos, Senhor, a alma do vosso servo, Padre Davi Delgado Cordeiro, a fim de que, morto para este mundo, viva para vós. Na vossa misericórdia infinita, perdoai-lhe os pecados que pela sua fragilidade humana tiver cometido, e concedei-lhe a paz e a vida eterna, por Cristo nosso Senhor. Gostaríamos de convidar o Padre Delto para fazer uma mensagem aos familiares e amigos do Padre Davi que moram na Itália. Por solicitación del señor obispo de nuestra diócesis, quisiera decir a los amigos y familiares del padre David en España, muchas gracias por compartir con nosotros brasileños este nuestro querido hermano. Desde cuando empezó su vida sacerdotal aquí en Rialma, hemos visto que Padre David siempre mantuvo su amor a España y logró amar a nuestra gente y a dejarse amar por nosotros también. Desarrolló gran parte de su vida misionera en esta diócesis. Miramos hacia la vida de Padre David y quedamos llenos de inspiración y deseos de santidad. Ha cumplido su misión con valentía, honor, fidelidad y perseverancia. Yo personalmente estuve en la misma ciudad que él por 15 años. Soy testigo de su buen carácter y generosidad. Ha hecho todo con amor por sus feligreses, hermanos sacerdotes, por mi comunidad misionera y en modo muy especial por los que sufrían en sus enfermedades. Si no fuera su edad y cansancio, estoy seguro que en estos tiempos de pandemia, Padre David hubiera hecho todo el posible para consolar a los enfermos, así como lo hizo desde siempre. Muchas gracias, Padre David, mi amigo. Nunca te olvidaremos. Hasta el cielo, ruega por nosotros ante la Virgen Santísima y nuestro Señor Jesucristo. Gostaria de convidar Padre Tiago para uma homenagem aos paroquianos.
antes do Tiago, em nome do clero da nossa Diocese de Iguaçu, nós somos gratos a Deus pelos anos de vida do Padre Davi, pelo seu ministério ofertado à igreja, servindo a Deus, principalmente a essa diocese. Somos gratos a essa comunidade, essa paróquia que cuidou do Padre Davi durante esses longos anos, que aqui ele esteve. Somos gratos ao Darcy, foi o primeiro padre da nossa diocese até então, que cuidou do Davi nessa reta final, como bem disse Dom José. Somos gratos ao Padre Antônio Teixeira e os vigários da época dele, que também cuidaram do Davi nessa reta final da sua jornada. Somos gratos ao Padre Tiago e também os vigários nesse seu período, que também cuidaram do Davi também nessa reta final. Então, o sentimento que permeia os nossos corações é o sentimento de gratidão. Em um mundo onde muito se fala em se viver bem, pouco se fala em se morrer bem. Davi teve essa graça de preparar para morrer bem. Em nossas brincadeiras, assim, morrer padre é uma dádiva. Oxalá se todos nós consigamos terminarmos a nossa vida fiéis a Deus. Então nós somos gratos a Deus por tudo aquilo que ele fez através da vida e do ministério do Padre Davi. E que esse sentimento de gratidão possa envolver todos aqueles que ao longo desses anos estiveram com o Padre Davi e nessa reta final cuidaram dele. Então que ele possa interceder por nós na eternidade. Como bem nos disse Dom José, é chegada a hora dele receber o prêmio. O único prêmio que nós deveríamos almejar, que é essa grande coroa de glória. Que Deus possa coroá-lo com a vida eterna, que ele possa interceder por nós, que aqui ficamos peregrinando por esse mundo. A batalha dele encerrou hoje pela madrugada, a nossa batalha continua. Então que ele possa interceder junto a Deus por nós, para que possamos buscar essa mesma fidelidade pontuada na vida dele ao longo desses anos. Que Deus o tenha na eternidade. Aprove a misteriosa providência de Deus trazer-me a esta paróquia há um ano atrás. Assumi como pároco esta paróquia no dia 19 de março, completará agora um ano. São os desígnios insondáveis de Deus. Não imaginava eu, na minha primeira missão como pároco, cuidar de um irmão que tanto lutou e tanto sacrificou-se por amor à igreja. Mas assim o quis a providência. Convivemos durante esse um ano com as suas muitas lutas e nesses últimos meses com muita fragilidade, que já demonstrava que o seu corpo físico já não mais correspondia com a grandeza da sua alma. Então, durante esse um ano, tive a satisfação de conviver com o Padre Davi. Me recordo aqui do seu aniversário em dezembro, dia 8, passado, e eu dizia que o sacerdócio dele, a vida dele doada e consumada pela igreja, possa curar o coração de muitos outros padres, para que todos nós possamos, como ele, vivermos e gastarmos nossa vida por amor à igreja. Nesse último mês, viveu então o seu calvário, o seu sacrifício de vida no silêncio da casa paroquial e do hospital. Em nenhum momento reclamou de nada, mas sempre expressava, antes mesmo de se tornar um pouco mais debilitado, sempre expressava o desejo de ver a Deus. Ele tinha já em mente isso, a missão dele aqui já havia se concluído e ele esperava apenas que Deus o acolhesse. E nessa madrugada o Senhor acolhe esse que o serviu no sacerdócio ministerial por 44 anos, mas durante a vida por 88.
Bendito seja Deus por esse servo que se despede. Eu teria aqui que falar muitos nomes como forma de gratidão, do tempo, de cuidado, de zelo para com o Padre Davi. Mas me permitam citar apenas três, não desmerecendo nenhum outro. Muitas pessoas desta paróquia se mostraram sempre muito solícitas e generosas no cuidado, no amor e no zelo para com o Padre Davi. Mas me permitam citar aqui o nome dos três enfermeiros que, desde que cheguei comigo, assumiram cuidado com ele. Então, o Daniel, o Denilson estão aqui e o Johnny. 24 horas com o Padre Davi, com as suas limitações, com as necessidades que nos últimos meses já se tornaram cada vez mais intensas, pelos cuidados do banho, da medicação, de ter que vestir roupa, de ter que levar e trazer. Então, em nome desses três, eu agradeço a todos, todos, que ao longo desses anos serviram com amor a esse servo de Deus. Todos os cuidados dispensados, todos os mimos e carinhos dedicados a ele durante este ano, principalmente agora com a minha presença na paróquia. Então, a minha gratidão à paróquia Nossa Senhora das Graças, pelo zelo e cuidado que vocês tiveram com ele. Agora, deixamos que o Padre Davi passe a eternidade junto de Deus, a quem serviu, e no colo de Nossa Senhora, a quem ele sempre amou. E que Nossa Senhora dê a ele toda a ternura que em vida ele dispensou a ela. Padre Davi, meu irmão, descanse em paz. Gostaria de convidar Dom Giovanni para uma mensagem a todos os nossos diocesanos. Eu quero agradecer a presença do Dom José Chaves. Muito obrigado por ter aceito o convite, estado aqui conosco e por nos dirigir belíssimas palavras para todos nós, sobre o Padre Davi, que mais do que ninguém o Senhor conhece aqui. Queria agradecer a presença do Dom Gamenilto, que fez parte desse mesmo presbitério que o Padre Davi também conheceu bem. O Padre Davi já foi dada gratidão, mas agradeço também ao Padre Tiago por todo o cuidado e todos os padres, todos que cuidaram tão bem do Padre Davi. Como ele cuidou tão bem do seu povo. A primeira vez que eu vim aqui para visitá-lo, pouco depois da ordenação e da posse, a fama do Padre Davi, que ele era muito duro. Quando eu cheguei, ele estava sentado na cadeira, na areazinha ali. Ele estendeu as mãos para levantar. Eu dei minha mão para ele, mas ele, antes de levantar, ele olhou o meu anel, beijou o meu anel. Aí depois eu ajudei ele a levantar. Ele pregou minha cruz, olhou minha cruz assim, beijou a cruz no meu peito. Eu estava de máscara, afastei a máscara, ele tocou no meu rosto, virou para o Padre Tiago e falou assim: o nosso bispo é novo, né? Com aquele sorriso, aquele olho claro dele, deu aquele sorriso. Aí eu brinquei com ele: não, padre, é só aparência mesmo. E ele, numa simpatia, você via um homem sofrendo, mas feliz, que gastou sua vida pelo povo, pela igreja. As pessoas falavam, sim, que ele era duro, mas qual foi o enfermo que ele não visitou? Qual a confissão que não atendeu? Qual a missa que não celebrou? Qual a alma que ele não levou para o céu? É um pastor, um bom pastor. Na segunda vez, quando eu fui, ele estava na cama e eu ajudei a levantar novamente, e quando ele pegou no meu braço,
nós íamos para o almoço, ele lembrou que tinha esquecido de beijar meu anel. Ele parou, eu não entendi porque ele parou, ele voltou, segurou minha mão, beijou meu anel novamente e fomos, sentamos para almoçar. Se via que ele estava sofrendo, mas com aquele sorriso que muitos conhecem. Um homem feliz, um padre feliz, um sacerdote feliz. E pela última vez foi ontem. Ontem eu fui ao hospital com alguns padres, rezamos por ele, demos a bênção. Claro que ele não beijou minha mão, mas ali estavam aquelas mãos que levaram tanta gente para o céu, sofrendo, e hoje estamos aqui entregando o nosso irmão feliz, beato, feliz, nas mãos do bom pastor. Eu louvo a Deus pela vida do padre Davi, pelo seu testemunho de perseverança e no sacerdócio. Só padre, simplesmente padre, sempre padre feliz. É um testemunho que grita aos nossos ouvidos, ao ouvido do povo, dos sacerdotes, de todos nós. Muito obrigado, Padre Davi. Muito obrigado a todos vocês. O Senhor esteja convosco. Ele está no meio de nós. Inclinai-vos para receber a bênção. O Deus de toda consolação vos dê a sua bênção. Ele que na sua bondade criou o ser humano e deu aos que creem em seu Filho ressuscitado a esperança da ressurreição. Amém. Deus nos conceda o perdão dos pecados e a todos os que morreram a paz e a luz eterna. Amém. E todos nós, crendo que Cristo ressuscitou dentre os mortos, vivamos eternamente com Ele. Amém. Abençoe-vos Deus Todo-Poderoso, Pai, Filho e Espírito Santo. Amém. A alegria do Senhor seja a vossa força, e de em paz e que o Senhor vos acompanhe. Graças a Deus. Maria de Nazaré, Maria me cativou, fez mais forte a minha fé, e por filho me adotou. Às vezes eu paro e fico a pensar, e sem perceber me vejo a rezar, e o meu coração se põe a cantar pra Virgem de Nazaré. Menina que Deus amou e escolheu pra mãe de Jesus, o Filho de Deus, Maria que o povo